Entrei na Play Store e tinha esse joguinho aqui, gente, ó, em alta, Offline Games. Vamos ver como é? Ixi, o quê? Abri ele aqui, não conheço, tá? Tô abrindo agora. Vou continuar. Olha, tem vários joguinhos, gente. Pela imagem, eu já imaginei que fosse assim, né? Vou testar três joguinhos aqui, vamos ver se, né, se eu vou gostar. Já vi que tem aqui um jogo da velha para dois, né? Dois players. Quatro players, Ludo. Nossa, eu nem lembro como joga Ludo. Color Cards, deve ser tipo um Uno, né? Mancala. Blocks, Dots and Box, Ping Pong. Olha, Ping Pong, gente, já quero testar esse, hein? Esse aqui, olha, esse aqui também parece que é legal. Sliding Puzzle. Tap Match também parece que é legal. Jogo da memória, gosto. Pool, deve ser tipo sinuca. Checkers deve ser jogo de dama. Chess Puzzle, Chess. Snake, amo. Sound Memory, sou péssimo. Olha, gente, tem muito joguinho legal, hein? E é isso, gente. Eu vou testar três aqui, ó. Com certeza eu vou escolher aqui primeiro. Ping Pong. Tem duas opções para escolher aqui, ó. Amarelinho ou roxo, né? O de baixo seria com amigo, né? Não, eu vou sozinho, porque não tem ninguém para jogar comigo. Deve ser tipo a tela. Deve dividir, né? Uma pessoa joga de cama de lá. Vou jogar contra o celular mesmo. Eu sou o vermelho, hein? Parece que é um pouco difícil. Como é que bate aqui? Ah. Olha. O bom é que é offline, né, gente? Tipo, você tá viajando. Eita! Você tá viajando e pode jogar. Tô me sentindo Olimpíadas. E pode jogar sem internet, né? Não precisa de internet. Perdi. São quantos pontos? O infinito. Nossa, eu sou péssimo. Olha isso. E o legal é que faz o barulhinho, né? Não, tem que fazer pelo menos 5 nele. Eu acho que é infinito, gente. Como não tô vendo tempo, não tô vendo nada. Enfim, deixa eu fazer 5. Vamos ver quem ganha nos 5 aqui. Ah. Vou perder. Perdi, gente. Vamos testar outro jogo? Vamos testar. Não sei se esse aqui é tipo Uno. Play. É tipo Uno, mais 4. Ah lá, jogou um 9, vou jogar um 4. Beleza, aí vai ele, jogou um 6. Tá, agora sou eu. Vermelho ou 6? Eu não tenho, então joga mais 4. Ele vai pegar 4. Eu vou escolher a cor amarela, que é o que eu também mais tenho, né? Beleza. Jogou ali o mais 4 pro próximo, né? Porque eu entendi aqui que são 4 jogadores. Então agora eu vou jogar o amarelo aqui. Não pode? Ah, porque ele escolheu verde, né? Tá certo. Bloqueio. Tive que pegar a carta, né? Vai, jogou um 8. Não tenho. Jogo ela. Jogo a mais 4. Vou escolher amarelo. Vamos ver se vai. Se eu vou perder, eu vou ganhar nesse jogo, hein, gente? Eu vou bloquear. Vai. Bloqueou também. Bloqueou também. Agora sou eu. Vou jogar o 6 aqui. O Uno não tem mais um, né? O Uno só tem mais dois pra cima. Pra cima é ótimo. Mais dois, mais quatro. Vou jogar esse quatro aqui. Acho que eu vou ganhar, hein, gente? Voltou pra mim aqui. Eu vou jogar mais um. Uno. Voltou pra mim. Não tem. Vou ter que pegar uma carta. Vou jogar essa mesmo. Ah, pra mim que esse jogo aqui demora, né, gente? Nossa! Me blo... Não. Ai, não, gente. Já vi que é tipo Uno mesmo, tá? E é isso aí. Se eu pegar a carta aqui, eu vou desistir.
Não, não vou, gente. Vamos testar um outro joguinho aqui. O que é esse Mancala? Nunca ouvi falar. Vou jogar ele. O que é isso? Não sei. O que é isso, gente? Ué? Ah, entendi. Onde tem o número 1 tem que ter uma bolinha, onde tem o número 6 tem que ter 6 bolinhas, não é isso? Não é isso? Aqui tem 1, 3, 6. Eu sou vermelho. Tô nem entendendo. Ai, gente, não entendi não. Deixa eu sair. Deixa eu testar mais um aqui que eu saiba, né? Tap Match. Vamos ver. Ok. Tá bom, entendi. Ah, é tipo Mahjong, não é isso? Eu joguei muito esse jogo, gente. Não esse aqui, né? Mas nesse estilo. Porque tem um joguinho que chama Mahjong, que é muito bom. E quando eu viajo, ele também não precisa de internet. Então eu jogo com ele. Ó, são três. E é isso, gente. Vocês gostaram? Eu achei legal, indiferente, tem uns joguinhos inteligentes. O gráfico é bonito, né? É um jogo bonito, não tem tracejado. Tem uns joguinhos que tem muito tracejado. E é isso, ó. São jogos simples, né? Não são jogos difíceis. São jogos bem fáceis. Aqui acho que já deu uma dificultada, ó. Mais ou menos, né? Muito fácil. Não. E é isso aí. Um abraço e até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Damn.